Olá, meninos e meninas, tudo bom com vocês? Então, hoje nós viemos gravar um vídeo assim. Desafios com a slime. É que vocês estão escorregando, escapando da nossa vista. Então, aí, para de bater aí. Aí pode. Pronto, gente. Sem empurrar a mesa, sério. Mas e a Pietra? É verdade. Gente, não fale isso no meu dedo. Então, o primeiro desafio vai ser o seguinte. Ó, gente. O primeiro desafio vai ser... A gente tem que pegar esse slime todinho. Olha o tamanho desse slime. Bem grande. Lembrando que vai ter vários desafios de slime. Lembrando, né, menina? Só lembrando. Assim vai ser uma de cada vez agora. Uma de cada vez pra cada vídeo. O nosso desafio, a gente tem... Calma aí, gente. A gente tem só algumas tentativas. Eles vão começar cá. A gente tem só 3 tentativas pra fazer uma bolha com o slime. É isso mesmo, vocês ouvem. E a gente quer gravar pra vocês aqui bem direitinho. Uma bolha bem enorme. Começa com a Pietra. Calma aí, a gente tem que sair de perto. A gente tem que sair de perto, senão vai valer. É verdade. Começa a Pietrinha. Peraí, vamos sair de perto aqui, Pietra. Senta aqui onde eu tô. Senta. Não, porque senão vai ficar tudo ao contrário. Não, começa eu, depois eu sei, entendeu? Tá bom. Vai. Fazer o quê? E você senta ali. É pra você sair de perto pra eu conseguir fazer a bolha. Então, meninas, vamos lá. Vai lá, Pietrinha. Segura aqui pra a slime ficar aqui. Puxa mais. Estica esse slime. Estica. E só vai até tudo. Olha, gente. Eu fiz a primeira tentativa, não deu certo. Vamos para a segunda tentativa. Não mexe em muita mesa. Vai lá, Pietrinha. Eu seguro aqui. Vai, pode ir. Vem. Abre mais, assim. Slime assim e joga. Talvez eu estragar. Eu não, você não sabe esticar. Agora a terceira e última tentativa, meninas. Vamos lá, Pietrinha. Tem mais gente. Esse vídeo não pode ser muito longo. Por quê? Porque não é pra ser longo esse vídeo. Posso fazer longo. A gente tá ainda falando. Oi, Segura aqui. Segura. Então, gente, a última tentativa da nossa amiga Pietra. Da nossa irmã. Vai, Pietra. É, isso aí. Bom, a Pietra não conseguiu uma bolinha. Estourou. Só uma mini bolinha. Então, vamos lá, meninas. Vamos lá, meninas. Agora sou... É a Elisa agora. Vem, Elisa, troca de lugar com ela pro povo Não ver. precisa, pode É, vir. vira pra cá. Vai lá, meninas. Essa vai ser uma mega extra bolha. Ela já conseguiu na primeira tentativa. Então agora é minha vez. Não, é a segunda, tem mais. É só se ela não conseguisse. Mas volta com um pontinho. Vamos lá, meninas. Uhul. Eu só vou esticar mesmo. Vou fazer minha bolha. Ó, estica daí que eu estico daqui. Não. Consegui! Uma mega bolha, meninas. Uma mega... Não, Pedro, não estoura. Foi insuportável. Você fez? Quando Agora vocês fizer uma bolinha, eu vou estourar também. Saco. Eu estourei a da Elis. Mas era pra estourar. Você não estourou nada. Estourei sim. Eu tô ok. Então, meninas, agora o próximo desafio da gente... Aí você vai ter que sentar agora pra esse desafio. É o seguinte. A gente vai ter a missão de fazer assim, ó. Calma aí. E aqui, Elis? Não, tá ao contrário. Vocês deviam vir mais pra cá. Pietra também, mais pra cá um pouquinho. Isso caiu pra Tá, isso aí. Para a gente de balançar bem. Então, meninas, o próximo desafio vai ser o seguinte. A gente vai pegar um pedaço assim da slime. Assim. Assim. E aí? A gente vai ter que fazer o quê? Adivinhem. Isso.
Tô sei. Já fiz uma bolha. Então, meninas, a gente vai ter que fazer o seguinte. Tá vendo esses potinhos? Como vocês podem ver, é meio que impossível colocar a slime totalmente aqui, mas o nosso desafio vai ser colocar a slime aqui dentro. Primeiro eu, depois a Elis, depois a Clara. Eu já vou tentando aqui. Eu já vou começar meu desafio. Bom, meninas, eu vou precisar de tudo bem ajoelhado. Peraí, vira pra você. Não precisa. Nossa, minha slime tá muito grande. A minha também tá enorme. A minha também. Pode voltar, gente, que eu tô tentando fazer com isso aqui, ó. Eu fiz a bolha menor que eu consegui. E, gente, não tá vazando daqui. Gente, olha aqui. Consegui. Um cupcake. Eu já sei o que eu vou fazer quando acontecer nada. Você faz assim. Uma pontinha. Cupcake. Cupcake. Cup. Agora é a vez da Elilis colocar toda aquela massinha espetacular. Sinto que alguém devolveu massinha. Né? Assim, não. Não, tem que devolver, não pode devolver, tem que ficar com o pedaço. Que eu vi Tá que bom, você chega, tá bom. Chega, eu saí arrumar. Vamos dar licença aí que agora a Elis vai conseguir fazer. Não, Eu já virou. consegui, gente, uma coxinha. Agora é a vez da Pietra. Tá Pietra, pode tirar. Gente, tive uma ideia espetacular. Ah, Aí. Estou zoom. Feliz. ai. Ainda bem que foi só um tico do Tico, né? E que eu não uso muito essa camisa. Eu ia fazer mais merda, eu ia botar slime aqui pra tirar a outra. Vai, Pietra. 10. Não vale. 9. Não vale. Tem que ter tempo, senão não dá tempo. A gente vai dar pra desafio. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e... Uma super coxinha! Meu Deus do céu, minha bolinha do ouvidinho explodiu! Então, gente, agora o próximo desafio é assim, ó, daqui. A gente vai pegar a slime, botou aqui dentro. A gente vai fazer a coisa mais fina que der com ela, sei lá, uma mega coxa, uma mini, sei lá. E aí vocês vão botar a parte de cima. E vão ter que fechar essa slime aqui dentro. Tipo um macarrão. E ó, já sobra bastante slime. Como vocês já estão vendo. Olha o tanto de slime que sobrou, gente. Cheguei! Então, quem começa é a Pietra. Eu não comecei nenhuma rodada ainda. Verdade. Eu acho que vai ser. Pietra, com 2 potes. Com 2 potes tem que fazer pra pôr slime. Ah, sou eu a primeira, Petra. É boazinha. Então você pode deixar. Já sabe, né? Entendeu? É a coisa mais fina que você tem que fazer. Tem que Tá fechar. errado, tem que fechar tudo. Não pode deixar slime pra fora. Tem que ser a coisa mais fina do mundo. Eu tenho que fazer um treino básico com essa aqui. Ai, gente. Peraí. Pode sair, tá? Não pode sair. Eu disse que não pode sair. Só pode sair, tipo, bem pouquinho. Bem pouquinho, tipo, bem mesmo. Pra isso eu tenho um truque. Pra não sair, eu tenho... Tem que fechar ela toda? Se der, sim. Se não der, tem que ficar menos que um dedo de... Deixa eu ver, deixa eu medir agora. Deixa um pouquinho mais de slime. Tá. Deixa um pouquinho mais de slime. Vai que você devolve, né? Não tô devolvendo. Tô mexendo um pouquinho. Ai, minha cabeça. Coçando. Sabe o que é isso? Então, meninas, você terminou? Opa. Sabe o que é isso, Petra? É.
Menos um pouquinho. Sua slime está perfeito. Parece um sanduíche agora. Bom, meninas, é assim. Para minha vez. Cadê Vai outro me potinho? dar Cadê outro potinho, meninas? Não sei, eu não sei. Aqui, Aqui, ó. ó. Mamãe. Meu Deus. Calma. A Pietra colocou a mão. Ô, Pietra. Ele gostou. Depois vamos fazer um exame Uma slime de... Gente, ah, ó, não tem cola. a gente vai mudar uma coisa. A Heloísa vai fazer esse último desafio, a gente vai fazer um... pra ajudar Não, já todas acabou as o desafio. então você vai terminar de fazer esse. E a gente vai E eu fazer uma também bolinha vou fazer, de eu também vou fazer. Consegui, meninas! Menos com o dedo. Cadê você? Pietra, eu já vou misturar o seu, tá? Não, me dá metade, eu quero misturar metade dela. Não é pra misturar todas? Sim, quero Tá. misturar metadinha também. Gente, que slime cor! Fechei. Deixa eu ver. Eita! Então, sabe o que eu acho? Você pegou menos slime que nós. Hã? Deixa eu mexer um pouco nela, grande. Ai, meu Deus, hoje é minha vez de mexer da Ai, grande. confortável. Tá bom, acaba o seu tempo. Peraí, acabou.